so how do you feel being a brand new baby? I'm really tired. But I'm really happy. Like, I'm talking with you right now, and I'm looking at her in the camera. Bom, vocês acabaram de acompanhar aí um pouquinho da minha aula de inglês que eu acabei de fazer no Cambly. Inclusive, tô aqui, ó, fazendo aula de inglês e olhando a menina na câmera. Continua dormindo aí quietinha. Amor. Oi. Sai, sai, não me filmem. Sem fotos, sem fotos. Gente, vim aqui mostrar a minha pele na luz natural pra vocês, porque eu não tô conseguindo fazer maquiagem no dia a dia, né? Correria, enfim. Mas nem tá precisando, olha. Desde que eu tô usando Gomic Beauty, a minha pele tá super sequinha. Olha isso. Passei nada hoje. Tá sequinha, tá uma textura macia, sabe? Os poros diminuíram também. É incrível. Digi tá recebendo visita hoje da tia Beta, do tio Bruno. É, tá recebendo visita, né, princesa?